É isso mesmo, Alberto. Estamos no mês de maio, mês voltado para a campanha contra o abuso e exploração sexual de crianças e adolescentes. Aqui na cidade de Codó, esta campanha está a todo vapor. Eu estou aqui no Conselho Tutelar e vou falar com a Tamires Santana, que é conselheira tutelar, e vai explicar mais para a gente sobre esse mês importante desta prevenção que deve ser levada muito a sério. Não é isso, Tamires? Boa tarde. Boa tarde a todos os telespectadores. Então, esse mês de maio é um mês muito importante, né? Como você já falou, é um mês inteiro voltado para esta campanha, que é o Dia Nacional de Combate à Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. Então, é um mês onde todos nós, tanto o Conselho, quanto à assistência social, quanto às escolas também, né? toda essa rede que a gente tem, né, de combate a esse tipo de abuso, está trabalhando com as crianças e adolescentes. E também a gente trabalha com os pais, já tivemos várias reuniões, né, em escola, a gente é convidado, o conselho é convidado, e quando tem uma reunião com os pais, que a escola convida, a gente vai e fala dessa temática, que é um tema importante. Assim, a gente não pode falar que o dia 18 de maio, que essa ação ela só pode ser feita no dia 18 de maio. Não, a gente sabe que todo dia da semana, todos os meses do ano, crianças estão sendo abusadas, estão sendo violentadas. Esse dia 18 de maio, ele vem para lembrar, para a gente combater, né? É um dia que a gente, as pessoas, elas têm um olhar, o olhar delas é voltado mais para essa temática. Tem caminhada no sábado, né? A gente participou de uma caminhada juntamente com um projeto aqui de Codó, junto com crianças. A gente vê as crianças tendo voz, sabe, para esse tipo de problema. As crianças estão aprendendo. Não é porque a gente não é porque elas querem, mas é porque é necessário. É necessário as crianças aprenderem a se proteger desses abusos. Você tocou num ponto muito importante agora há pouco, quando você se trata, como você falou, quando se trata de família. A família deve acompanhar a criança, né? Deve observar os gestos que a criança faz para poder acompanhar. E justamente porque, na maioria dos casos, acontece de dentro de casa, não é isso? Isso mesmo, infelizmente. Muitos abusos ocorrem dentro de casa com os próprios familiares, né? A população toda é sabedora disso, porque a gente tem as notícias, né, nos jornais, e o que a gente vê hoje é isso, os abusos dentro da própria casa. Mas, assim, ó, no passado, a gente vê que as famílias não conversavam sobre isso com os filhos, e hoje já tem essa diferença, né? Os pais, eles já estão conversando, já estão, porque eles estão vendo que a gravidade desse tema dentro da família, que as crianças, os adolescentes precisam entender para poder se proteger, né? E essa rede de proteção, como você falou, ocorre muito dentro de casa, né? E, às vezes, os próprios pais, a própria família não consegue identificar que aquela criança ou aquele adolescente estão sendo abusados, eles estão sendo violentados. Então, é por isso que a gente tem uma rede de proteção. E nesse mês, o mês de maio laranja, a gente fala muito isso com as crianças, né? Com os adolescentes, que eles têm uma rede e que eles, se eles não têm aquela segurança de falar com o pai, com a mãe, com a avó, com o tio, eles podem ir até a escola, que a escola também faz parte dessa rede. E, às vezes, os professores são os primeiros a identificar, porque os professores vê aquela mudança de comportamento, né? Porque tem as mudanças de comportamento também. Agora, para encerrar, gostaria que você explicasse para a gente qual é a diferença do abuso para a exploração de crianças e adolescentes. Então, o abuso sexual é quando há prática, né? Quando há prática, quando uma criança ou adolescente ela é abusada, quando há uma prática sexual, por exemplo, quando alguém, se alguém passa a mão nas partes íntimas, é um abuso.
né? Não houve uma relação sexual, não houve penetração, mas é abuso. Se for menor de 14 anos, é considerado estupro de vulnerável. Então, isso é considerado abuso. A exploração é quando algum adulto age com essa criança ou adolescente para fins lucrativos. Tipo, quando ele vende, ele tira fotos daquela criança e coloca nas redes sociais ou vende aquelas fotos para pedófilos. Isso é exploração sexual. Ok, Tamires, muito obrigado pela entrevista. Conversamos com a conselheira tutelar, Tamire Santana, que explicou mais sobre esse mês muito importante, só como ela já frisou, não é só o mês, durante todo o ano o Conselho Tutelar está voltado para essas causas e está aqui para atender toda a população. Qualquer pessoa pode procurar o Conselho Tutelar para reclamar, para denunciar e para alertar. É justamente a função do Conselho Tutelar. Com imagem de Ivan Neto, Sérgio Rocha, de volta ao estúdio.